pessoal, estamos começando mais um dia aí. Dessa vez a gente vai passar um herbicida nessa cana aqui. Na verdade a gente vai fazer dessecação. O que é dessecação? Matar toceira, matar mato, matar praga, tudo que tem aí no terreno para poder vir passar a grade e começar a preparar o solo aí para um novo plantio. Nós acordamos cedinho para vir passar aqui herbicida, para não ter vento e tal. De manhã cedo é o melhor horário para vir passar herbicida, por causa que o tempo tá úmido e não tem vento, né? Normalmente não tem vento, como agora tá meio parado, ó. E é isso aí, galera. E vamos passar, e vocês vão acompanhar mais um dia aqui no sítio. Mais pra frente aí, depois que tiver matado os matos aí, a toceira, a gente vai vir preparar com a grade aradoura e vocês vão acompanhar também. E é isso aí, mais um ciclo se fechou nesse terreno e vamos começar um ciclo novo, portanto, bora lá. Galera, uma notícia meio ruim pra contar pra vocês. Tô triste pra caramba, cara. Tô quase terminando de passar essa bomba aqui. Que pariu. Desculpa aí, pessoal. Tô quase terminando de passar essa bomba aqui. A primeira passada que eu fui dar na primeira rua. Tá vendo? Esse aqui é o limitador do hidráulico que eu pus ontem aqui. Na hora que eu fui levantar o hidráulico, o limitador, ele levantou junto. E a bomba de herbicida pegou nesse paralama aqui. Não estragou muito, assim, arrancou um pouco de tinta só. Mas, cara, tô com uma dor no coração, velho. Curto tão bem nas minhas coisas. Como aconteceu uma coisa dessa, velho? Vou mostrar pra vocês. Também estourou as prisilinhas do nível lá. Mas isso daí é de menos, às vezes só pôr outra prisilha e já era. E o paralama? Traseiro. Que pariu, viu? Vou falar pra vocês, eu perdi até a vontade de trabalhar. Vou mostrar pra vocês, ó. Vou tocar aqui, vai. Osso, viu, galera? Nossa, que tristeza que eu tô, cara. Mas isso foi bem no comecinho, lá no comecinho, lá. Eu fui passar uma valeta, tive que dar uma erguida no hidráulico. Na hora que eu ergui aqui, esse negócio veio pra trás. Na hora que ele veio pra trás, a bomba levantou demais lá e pegou no paralama. Comecei o dia bem hoje. Se alguém sabe como conserta isso, eu sei, acho que nem dá pra consertar isso, porque é meio fibra, sei lá. E me ajuda, por favor. Então, galera, ó. Pegou aqui, ó. Arrancou um pouco, uma lasca aqui. Tá vendo? E aqui, ó, entrou aqui. Essa parte aqui. Pegou aqui. E essa parte aqui de cima, aqui, ó. Pegou aqui. Aqui, ó. Já estreiei, como dizia, né? Como diz o povo, já estreou. Ó, aqui também fez uns risquinhos. Tá vendo? Legal, né? Gostoso. Ah, estourou a lanterna aqui também, ó. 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 Gostoso, né? Legal. Isso aí. Galera, acabei de encher a segunda bomba. Mas tá um barro lá onde enchi. Tá sujando tudo aqui, ó, minha calça suja. Eu já tô já desgostoso mesmo da vida, né? Por causa do trator. Com vontade de comprar um paralama novo, sabe? Mas e a grana pra fazer isso? Não sei nem quanto custa, deve custar o olho da cara. Os paralamas da frente lá custa 3 mil o par. Ai, meu Deus do céu. Por que que eu fui
verdade não fui eu, né? Porque eu coloquei o limitador, mas ele não segurou. Na hora que eu puxei o hidráulico, pensando que eu ia parar no limitador, o limitador subiu. Pra piorar, tá ventando pra caramba. Galera, tô fazendo essa parte aqui de baixo porque tá ventando demais, pessoal. Então eu tô fazendo aqui, porque aqui embaixo pega menos vento, né? Mas o paralama continua quebrado. Quebrado não, né? Continua arriscado aí, sei lá, danificado. Cara, o que que eu fui fazer, meu Deus do céu, da terra? Ainda trincou a lanterna lá atrás. Ou seja, se eu for ter que trocar, vou ter que trocar para-lama e a lanterna. Talvez eu troque, não sei. Vamos ver quanto que vai ficar, né? Vou ligar na concessionária lá, vou pedir o preço. Só o preço pra mim. Tudo olho da cara, vai fazer o quê? Tem um cantinho aqui atrás. Nossa, eu ia fazer um vídeo legal hoje, galera. Mas depois que aconteceu isso, nossa, deu uma desanimada. Vem do céu. Deu uma desanimada total, viu? Dessecar é meio complicado, tem vezes que não bate rua, você não enxerga a rua, que nem aqui, já é o quinto pro sexto corte, se eu não me engano, tem muita falha na soqueira, você acaba perdendo as ruas, então é melhor a gente dar uma remontada do que você deixar sem passar, mas também se você deixar sem passar algum canto, não tem problema, porque depois a gente vai entrar com a grade, né, mas já que estamos aplicando aqui o herbicida, tem que aplicar bem aplicado, não é verdade? Isso aí. Cai esse canto aqui, ó. Tá bom, virando pra pegar ele. Beleza. Agora só retinha. Deu uma parada no vento, parece. Desculpe as poucas palavras hoje, mas... Cara, complicado, velho. Nada complicado mesmo, me perdoe. Tô providenciando aí o suporte pra câmera, viu? Em breve no canal aí vocês vão ver os vídeos com a câmera no suporte. Eu não sei se vai dar muito certo. Mas por que, João? Você não sabe se vai dar muito certo. Agora com o suporte, você não vai precisar ficar carregando a câmera. Então, galera, justamente por causa disso, o que acontece? Deixa eu fechar aqui. Eu desengato a tomada de força com o cotovelo. Quando eu tô segurando a câmera no braço, qualquer soco que dá, o trator e tal, eu seguro com a minha mão. Eu faço assim com a minha mão, eu seguro. Já se eu for acoplar a câmera no trator, qualquer soco o trator vai dar, a câmera vai dar junto. Esse que é o probleminha. Mas eu não sei se eu compro o suporte de cabeça, mas se eu comprar o suporte de cabeça, eu não vou conseguir conversar com vocês assim. É complicado, sabe? Vamos ver. Que abriu aqui na flor de nível. O buracão, tudo culpa de um tatu que fez um buraco lá. A enxurrada começou a forçar e abriu aí. Agora, depois que eu gradear, eu vou arrumar esse nível aí.
Acabei de encher mais uma bomba, pessoal. Nossa, tá uma barreira lá. Eu nem tô gravando. De tanto barro que tá, tenho medo de derrubar a GoPro. Eu com meu pai, a gente não tem caminhão-pipa, essas coisas. Tem que trazer naqueles galão lá que vocês viram como a gente faz. Quando você traz naquele galão lá, você tem que tirar a água do galão por meio da gravidade. É meio complicado. Olha como que tá a situação na minha perna. Aqui já tá meio sujo já. Depois, na hora de chegar em casa, eu limpo. Fazer o quê? Tô encavipado com esse paralama que eu bati sem querer, meu Deus do céu. Como que eu fui fazer isso? Na verdade, a culpada foi o limitador aí, que não fez sua função corretamente. Vou manobrar aqui. Tá nessa rua aqui. Deste lado aqui não pegou, ele só deu uma encostada, fez tipo de um arranhãozinho só. Eu passei a camiseta, saiu um pouco. Eu acredito que na hora de chegar em casa, passar um pano com água vai sair, que é só sujeira. Se não sair, passa cera, tem certeza que com a cera sai. Mas desse lado de cá, como já mostrei pra vocês, tá feia a coisa, tem como consertar. Não ligar a tomada de força, começou a sair herbicida lá. Bora. Tamo indo, galera. Tá osso, viu? Tá osso, tá osso, tá osso. Tô lembrando desse paralama toda hora. Comecei a parte plana agora. A parte torta eu já fiz. Agora só a parte plana. Depois já eu tô acabando. Não sei se o veneno vai dar, vou ter que formar uns 300 litros, sei lá, uns 400 litros eu acho ainda. Mas de boa, de boa, de boa, de boa. E é isso aí, ó. Aqui é a parte plana. Terminou essa bomba aqui, galera. Vamos encher. Meu pai deixa o caminhão lá em cima. Eu encosto o trator aqui embaixo. Por gravidade dos tambores, a água desce e abastece aqui. Nossa, tá uma molhadeira ali. Tá osso a coisa. Vamos ver lá, tá muito vento, não sei se a gente vai embora, se vai ficar, vamos ver o que vai acontecer. Tá ventando muito, galera, então não vai adiantar a gente ficar aqui. Amanhã eu já abasteço com água a bomba lá em casa e venho com uma bomba cheia e passo aí. Eu acho que vai dar 400 litros, 500 litros, mas eu venho com a bomba cheia, porque se sobrar, arremato alguns cantinhos, alguns lugares aí que geralmente acaba ficando falha. Então é isso aí, vamos embora pra casa, vai. Cara, paralama aqui, velho. Putz, fiquei triste pra caramba. Fiquei triste, triste mesmo. Pelo amor de Deus. Espero vocês amanhã então, hein? Valeu. E aí, galera? Bom, já se passaram 2 dias e só agora eu voltei aqui terminar o serviço. O paralama continua um pouquinho amassado, aliás, nem amassou, foi só umas escoriações, vamos dizer assim. Eu não sei se eu vou trocar, se eu não vou trocar. É pouco para trocar o paralama, galera, porque nossa, só foi umas escoriaçãozinha, sabe? Se eu colocar um adesivo já esconde já. Mas sabe como que é, né? A dor no coração fica. Passaram 2 dias e ainda eu tô amargurado, como se diz.
por causa disso. Mas é a vida, né? Como eu já disse em outros vídeos que já aconteceu aí, essas coisas só acontece com quem trabalha, com quem não trabalha não acontece isso. Mas João, por que que você não voltou? Você voltou só agora, depois de 2 dias? Porque tava chovendo, galera, e hoje fez sol, ó. Vocês podem ver, tá ventando um pouco. E eu ainda não liguei na concessionária para perguntar o preço desse paralama aí, porque em casa a gente tá sem telefone fixo. Aconteceu umas coisas aqui perto de casa, tacaram fogo aí na beirada da rodovia e queimou o cabo do telefone, então a gente tá sem telefone. Então eu não consegui ligar lá para perguntar o preço. Quero ver se hoje eu consigo ligar, vamos ver o que vai acontecer. Se for muito caro, esquece, né? Não dá para pôr. Mas, vamos lá. Eu tô terminando o serviço aqui, falta só essa parte até lá em cima, ó. Aquele biquinho lá em cima. E já era. Tô na metade já, hein, pessoal. Bem rapidinho, é só esse cantinho aqui, ó. Que aquele dia não deu pra terminar, porque começou a ventar demais. Também tava acabando a água do caminhão. Apesar de que a água que tinha dava pra passar, mas tava muito vento. Então, nós achamos melhor voltar no outro dia, daí choveu, né? Deveríamos ter passado, né, aquele dia, mas é assim mesmo, não tem jeito, a gente não tem como adivinhar as coisas. A previsão do tempo não era para chuva, e veio chuva. Liguei aqui, 1, 2, 3, 4. Sem pisar na embreagem, ó. Aí sim. Vou ligar a tomada de força. Bora. Isso aí. Ó, voltou a nublar. Espero que não chova. O herbicida ele tem um tempo de maturação, então é bom que a gente passe, pelo menos fique umas de 2 a 3 horas sem chover. Isso aí. Tô terminando, pessoal. Aqui, ó, falta só esse cantinho, meu pai tá lá. Já era, vou jogar pra cima aqui, ó. Já vou embora. Vou jogar uma água nessa bomba, desengatar, jogar uma água no extrator. Isso aí. Bom, galera, acabamos de engatar aqui, ó. Engatar certinho. Belezinha. João, onde foi que pegou o paralama? Pegou aqui, ó. E aqui. Trincou um pouco aí, ó. Agora vamos ver o que a gente faz, né? Fazer o quê? Aproveitar. Vou encerrar o vídeo por aqui. Se você gostou do vídeo, não esquece de deixar seu gostei aí embaixo, que fortalece demais nosso canal. Me perdoem aí pelo desânimo. Curta nossa página no Facebook. O link tá aí na descrição. Além de postar os vídeos lá, você recebe os vídeos também pelo Facebook. Eu também posto fotos, posto avisos, algumas coisas que vão acontecer no canal. Eu aviso por lá. Então curta nossa página no Facebook. O link tá aí na descrição. Ou facebook.com/joaopierobon, igual o nome do canal aí. E é isso aí. Muito obrigado a todos. E até o próximo vídeo. Valeu, falou, fui!